Este vídeo é um oferecimento da marca Wolf Attack, que é uma marca masculina que desenvolve equipamentos robustos, resistentes e funcionais. Utilize agora o cupom Machado para ganhar 5% de desconto e com isso você também está ajudando este canal. Acesse agora o site wolfattack.com.br e confira todos os produtos da loja.
Thank you.